Mas tu estás a passar? Isso é para usar nos animais. De duas patas. Analyzer got the fire. Tanto tempo à espera dela, espero que não deixe mazela. Isto parece uma novela pior que a Gabriela. E se a vacina tiver efeitos secundários? De repente transformar pobres em empresários. É a vacina, vacina, vacina. Não quero que o Covid vire rotina. É a vacina, vacina, vacina. Para combater este vírus lá da China. Tanto tempo à espera dela. Espero que não deixe mazela. Isto parece uma novela. Pior que Gabriela. E se a vacina tiver efeitos secundários? E de repente transformar pobres em empresários? Ou então ficarmos com mais um braço e ter de virar costas para dar um abraço? Pior que isso seria fazer sempre direta. Ou então uma velhinha ficar ereta. Isto porquê? Porque foi uma correria. Eu confio nos médicos, mas não na pandemia. E se os efeitos secundários forem à escolha? Escrevia tudo o que quero numa folha. Escolhia ser milionário com uma piscina. Nesse caso eu já quero a vacina. É a vacina, vacina, vacina. Não quero que o Covid vire rotina. Confiamos naturalmente que as autoridades competentes, a Direção-Geral de Saúde, definam os critérios que devem obedecer à vacinação. As vacinas estão a ser dadas. Estão a ser dadas. Porque isto está sinistro. Está sinistro. Não vivemos um conto de fadas. Conto de fadas. Tenho razão, senhor ministro. Senhor ministro. Estas regras da DGS. Da DGS. Não fazem lá grande sentido. Grande sentido. O povo faz o que apetece. O que apetece. Tomam o seu próprio partido. Isto porquê? Porque foi uma correria. Eu confio nos médicos, mas não na pandemia. E se os efeitos secundários forem à escolha? Escrevia tudo o que quero numa folha. É a vacina. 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 É a vacina.